pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é a Ursinha Eclipse falando. Então, gente, passando aqui para desejar a todos um feliz ano novo, tá? Começando aí o ano, né? Hoje é 1º de janeiro já de 2024. Então, quero desejar muita saúde, muita paz, muito amor para todo mundo aí, tá, pessoal? Um feliz ano novo a todo mundo que assiste, a toda a família de vocês também, tá bom? Muito obrigada por estarem aí sempre acompanhando os vídeos da Ursinha, tá, gente? Deixando like, se inscrevendo e deixando seus comentários. É muito importante aí pro crescimento do canal, tá bom? Então, desejando aí de novo um feliz ano novo pra todo mundo, tá, gente? De coração. Que esse ano seja maravilhoso, tá? A Ursinha já começou assim com um ano com o pé direito, né? Consegui a monetização do canal no dia 26, já comecei o ano feliz da vida, tá? E eu desejo sucesso pra todo mundo, tá bom? Bora pro vídeo. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Morri. Ah, mano. Cara, eu não vou voltar aí, né? Claro que morri, velho. Como é que você morreu? Fui sair pra ajudar ela. Que merda, hein? Oh, fuck whoever did this. I don't have my... Fuck whoever did that, man. Wow. Shit-ass fucking people. But we got out, but... Eu não entendi o que ele falou. Amassado, parceiro. Amassado. Gold Outfit tá usando xamã, mano. Vai tomar no cu, com todo respeito. Ah, eu tomei aqui. Caralho, mano. Ó, oh, eu tomei a box menos improvável da vida, tá? Que é essa aqui. O que que tu vai fazer, Joãozinho? Calma. Olha lá o Joãozinho, cura ele. Maluco. Ah, mano, aquilo ali foi despacho encruzilhada, não é possível, mano. Boa, né? Para. Isso fácil. Pendiente, si no lo trapea... Move Bluetooth. Okay. ¿Vas? Ahí está. Ok, perfecto. Ya, no feliz Navidad, baby. Feliz Navidad. Cuidado, cuidado. Fine. Martín, cuidado. Fine. No, pendejo, Martín. ¿Qué se murió? Martín, güey. Oh, no. ¿No? Te estoy Martín. Diciendo uno a la izquierda, güey. No.
Ai, que burro, dá zero pra ele. Eu compro meu set. Ó, oh, lá é o spellbook. E a gente esquipa isso aqui, gente. Nunca dropei nada do drum, nada. It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity. A few moments later. Quando sempre tem um item novo. É, então. Por isso que eu não após a minha experiência de fazer, eu não recomendo ninguém a fazer, entendeu? Eu gastei 23 mil reais pra fazer essa Wendy aqui. Hoje, se eu quiser vender ela, as ofertas que eu tenho é perto de 12, 13 mil reais. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhei muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.